prisioneiros em uma caverna perto da sua localização. Ser prisioneiro dos Vex não é um destino que eu desejaria a ninguém. Talvez possamos ajudar. Failsafe, só pra avisar. Os decaídos provavelmente não vão agradecer se a gente ajudar eles. Confie em mim. De qualquer forma, vai fazer um favor a eles. Tamo dentro. Eu nunca tirei alguém de uma prisão. Boa sorte, capitão. Caído pra caramba aqui embaixo mesmo. Tô detectando barreiras adiante e abaixo da gente, bem abaixo. Capitão, podem ser mais prisioneiros. Precisa libertá-los. Tenho safe. Eles tentaram matar a gente. Melhor isso do que morrer em uma cela. Sou decaído à vista. Sinto que tenho que terminar assim, você. A tentativa é apreciada, fantasma amigo. Eles capturaram. Uau! Um monte de decaídos. Isso é só um pedacinho do lugar. Esse grupo recebeu ordens de eliminar uns aos outros. E o sobrevivente seria libertado. Nenhum deles deu um tiro. Bom, exceto contra a gente. Mas essa lealdade é de admirar. Todos aprendemos algo hoje. É. Os Vex são terríveis mesmo.